Olá, amigo do canal, mais um vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica rápida referente ao alternador, né? Muita gente, o alternador para de carregar, vai lá e troca o alternador. Pessoal, esse, por exemplo, esse alternador, apenas o regulador de voltagem. Deu problema, a gente vai substituir aqui o regulador velho, né? Vamos fazer a substituição, o alternador já está parcialmente desmontado. Fizemos o teste na parte interna, tudo ok. Cliente aí com bem menos da metade do valor para comprar um alternador novo, resolveu o problema, está saindo aí com o problema resolvido, tá certo? Então para você que tem um alternador e está com problema, traga pra gente, pessoal. Também fazemos esse tipo de trabalho e resolvemos seu problema de forma bem mais econômica, tá certo? Fica nessa dica, para quem gostou deixa o joinha, para quem não é inscrito se inscreva no canal e até o próximo vídeo.